Olá, seja muito bem-vindo. O Zapping já está no ar. Confira agora os destaques do programa de hoje. Essa é a maior fofura que você vai ver hoje. Hoje, amanhã e a semana toda. Afinal, não é sempre que a gente se depara com uma gracinha dessa, né? Apresento a Mudem, ou porquinha fofinha em português. O que a Argentina exporta para o mundo de melhor? Pensou no futebol, né? No Messi. Tem carne também, vinhos, doce de leite, tudo bem. Mas tem algo que diariamente você pode encontrar em feiras ou mercados no Brasil que também é produto exportação dos hermanos. Sobre prevenção, não tem outro caminho senão corrigir o que está errado. Os médicos orientam tentar usar menos o celular. Quando não for possível, o aparelho deve ser usado de forma elevada com a tela na altura dos olhos para evitar esta postura. A Disney lançou um novo trailer de um filme muito esperado pelos fãs, o live action de Branca de Neve, a primeira princesa da franquia. Esse filme, mais que especial, vai ser lançado no ano que vem nos cinemas. Esta semana, a Disney lançou mais um trailer do filme live action de Branca de Neve, uma das princesas mais queridas pelo público. Lançada em 1937, a animação original foi o primeiro longa-metragem animado dos estúdios. A história é baseada no conto A Branca de Neve, publicado em 1812 pelos irmãos Grimm. O filme original foi um dos maiores sucessos da companhia de todos os tempos. Até hoje, a história é conhecida, contada para as crianças e é uma das principais atrações nos parques temáticos da Disney. E claro que, por ser a primeira princesa dos estúdios, ela não poderia ficar de fora da onda recente de live actions. O novo trailer revela um pouquinho desse universo encantado criado para o filme e mostra a temida antagonista, a Rainha Má, que será interpretada por Gal Gadot. Já o papel de protagonista ficou com Rachel Zegler. A atriz vem fazendo um enorme sucesso em filmes como Amor, Sublime Amor, e no último longa da franquia de Jogos Vorazes. A previsão é que o live action seja lançado dia 20 de março de 2025 nos cinemas. Perdão, minha querida. Eu assustei você? Grávida de 5 meses, a cantora Alexa revelou um problema na tireoide, uma glândula que regula as funções do corpo. O problema pode ser tratado com remédios e é muito comum entre os brasileiros. Silene, depois da primeira gravidez, começou a sentir uma exaustão que não parecia normal. Logo veio o diagnóstico. Ela estava com hipotireoidismo, uma diminuição na função da glândula tireoide. Eu sentia muito sono, parece que para processar aquilo, que o organismo parece que estava lento. Eu fui fazer rotina e nos exames de sangue ela pediu. E aí ela detectou. Aí ela passou para mim a medicação. 20 anos depois, mesmo com medicação, os sintomas de cansaço voltaram. Ela não imaginou que poderia ser de novo algo relacionado à tireoide. Mas era. Desta vez, estava com a doença de Hashimoto, uma inflamação da glândula. E eu não estava descobrindo o que, que era. Então eu já estava achando que eu estava entrando em depressão. E por que, que eu estava tão fadigada? Não consegui emagrecer. Não estava conseguindo emagrecer de jeito nenhum. Cansaço, fraqueza e tristeza também estão na lista de sintomas da atriz Vitória Estrada. Ela revelou recentemente que está com um problema na glândula tireoide. Vários dos sintomas que eu estava tendo, principalmente esse cansaço doido que eu estava sentindo, era da tireoide, menina. A cantora Alexa também colocou o assunto à tona na internet. Grávida de 5 meses, a cantora diz que está em tratamento. A partir disso, eu comecei a me cuidar. Então, melhorei minha dieta com relação à ingestão de glúten. Vi que eu sou intolerante à lactose, então eu evito os dois o máximo que eu posso. Não excluí 100% da minha vida, mas tomo um pouco mais de cuidado.
Apesar do alerta das celebridades, essas doenças ainda são pouco conhecidas. Eu não sei qual que é o sintoma, porque tava com um monte de coisa, um monte de problema aí, mistura tudo. Não sabia. Faz algum tipo de exame? Eu não faço nenhum exame. E se a pessoa entende do assunto, geralmente é porque sofre de alguma dessas doenças. Sim, eu tenho. Eu tenho hipotireoidismo de Hashimoto. Aí eu faço tratamento, eu faço acompanhamento semestral. Reparou que a Silene, as artistas e até mesmo as pessoas que nós encontramos nas ruas com problemas na tireoide são todas mulheres? Isso não é uma coincidência. Na população feminina, as doenças relacionadas a essa glândula são 4 vezes mais comuns do que nos homens. E a estimativa é de que cerca de 15% de todos os adultos do mundo tenham alguma doença na tireoide. E você, sabe o que é e qual a importância da tireoide para o organismo? A glândula em formato de borboleta fica na região do pescoço. Ela é responsável por equilibrar várias funções do corpo, desde a frequência cardíaca até mesmo o humor da pessoa. Então a gente gosta muito de falar que é a borboleta do equilíbrio, né? Porque ela produz os hormônios que dão o equilíbrio para o nosso corpo, que são o T3 e o T4, tá? Então esses hormônios, quando estão em níveis normais, eles vão controlar, né, a velocidade dos nossos batimentos cardíacos, o nosso ciclo vigília-sono, a nossa concentração, o nosso humor. Se nós estamos mais ansiosos, mais irritados, mais explosivos ou mais depressivos, ganho de peso. Os sintomas dessas doenças podem ser difíceis de serem identificados porque são muitos. Na disfunção mais comum, o hipotireoidismo, relacionado à diminuição do trabalho da glândula, a fadiga e ganho de peso. Já o hipertireoidismo tem sintomas opostos, com a superprodução de hormônios. A pessoa emagrece e fica agitada. Há ainda a tireoidite de Hashimoto, a inflamação crônica da tireoide, que também causa falta de energia. E os nódulos na região, geralmente assintomáticos. A conscientização é sempre o primeiro passo para que as pessoas conheçam e tratem essas doenças de forma correta. Eu acho que se, de repente, eu não tivesse ido no médico certo, ter encontrado o médico certo, talvez eu ia achar que eu estava tendo uma depressão, entendeu? Um dos pioneiros do hip-hop no Brasil, Rappin' Hood mistura arte, tecnologia e reflexão social em seu mais novo lançamento. A gente preparou uma reportagem lembrando as origens do rapper paulista de 53 anos, que segue na ativa e falou sobre a nova música. Aí, rap é som da paz, que pega união, mas uma estrela da constelação. Foi na periferia de São Paulo, na década de 80, que nasceu o rap de Antônio Luiz Júnior, que se tornou Rappin' Hood para o Brasil. Começava assim o movimento, com essa nascedinha da ponte, eu me lembro, relembro. No mês em que completou 53 anos de idade, Rappin' Hood presenteou os fãs com o lançamento da música Ponto 41, um protesto contra a violência armada. Esse é o cotidiano da pessoa comum. As rimas e os versos são acompanhados por 2 clipes. Um deles com imagens geradas por inteligência artificial. Não pega nada. Mais uma marca de inovação na trajetória de um dos pioneiros do hip hop no Brasil. Com a batida assinada pelos DJs Luciano e Yuri Bitcong, Ponto 41 também desafia o público a descobrir a mensagem por trás da música em um código Morse. Tem algo novo, algo diferente nela, que é um código Morse, que está sendo ali transmitido junto com a música. Você pode decodificar o código curtindo o som ou um videoclipe. Um convite à reflexão sobre a violência no país. Tamo junto, forte abraço, aumenta o volume que é rap do bom. Minha arma é o microfone, aí é tudo no meu nome. Minha arma é o microfone, e no fim quem mata. A cantora Beyoncé foi eleita nesta semana a maior estrela pop do século XXI pela revista Billboard.
A gente preparou uma reportagem para lembrar a trajetória meteórica dela até aqui. De 2001 para cá, ninguém foi capaz de destronar Queen Bee. São 32 Grammys em 99 indicações. Números que tornam a artista de 43 anos a recordista em vitórias e nomeações da história do prêmio, considerado o Oscar da Música. Além disso, a cantora já foi eleita a musicista negra mais bem paga de todos os tempos e a artista negra de maior sucesso numa turnê. Os títulos são resultado de pelo menos 60 singles lançados ao longo da carreira, distribuídos em 7 álbuns de estúdio, 4 ao vivo e outras versões. Apesar do grande sucesso e dos inúmeros hits populares, no melhor sentido da palavra, Beyoncé não se limitou ao estilo que a consagrou. Além do pop, passou pelo rap na companhia do marido Jay-Z. E no trabalho mais recente, a americana de Houston, no Texas, voltou às raízes do seu estado com country. Já de olho no próximo lançamento, os fãs apostam que ele será voltado para o rock. Uma aposta que dará sequência à marcante diversidade de Beyoncé, que extrapola a carreira como cantora da artista, também empresária, roteirista e CEO de uma produtora. Dona de um currículo único, que virou até tema de um curso na Universidade Yale, nos Estados Unidos, Beyoncé é eleita a maior artista pop do século graças à sua consistência, sustentada pela própria variação de estilos. Além da capacidade de fazer algo novo sem perder a própria identidade, afinal, entre inúmeros prêmios, recordes e gêneros musicais, a única coisa que ela nunca deixou de lado foi sua coroa. Se você perdeu algumas das principais notícias e lançamentos dessa semana no mundo da música, pode ficar tranquilo. A gente juntou tudo em um resumo para você ficar por dentro. O grupo cubano Buena Vista Social Orquestra anunciou o show em 8 capitais do Brasil em abril de 2025. A banda é formada por 4 integrantes originais do Buena Vista Social Club. Essa é a primeira vez que eles vêm com a turnê para o país. Nesse repertório estão as clássicas músicas do álbum Buena Vista Social Club, lançado em 1997 e que renderam um Grammy à banda e é considerado um marco da música mundial. Ai, mama, que passou? Essa turnê começa em Recife, no dia 12 de abril, e segue para Belo Horizonte. Depois é a vez de Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba, Porto Alegre e Goiânia receberem as apresentações. Por fim, essa passagem pelo Brasil termina em Brasília, no dia 27. Os ingressos já estão sendo vendidos e custam entre R$ 95 e R$ 690. No segundo ano consecutivo, a cantora Taylor Swift foi a artista mais ouvida do Spotify. O sucesso da consagrada The Eras Tour e o novo álbum ajudaram essa loirinha a chegar aos mais de 26,6 bilhões de plays na plataforma. O top 5 de artistas mais ouvidos no mundo ainda conta com The Weeknd na segunda posição, Bad Bunny em terceiro, o rapper Drake na quarta colocação e quem fecha essa lista é a cantora Billie Eilish. Quando o assunto é música, a canção mais escutada nesse ano na plataforma foi o hit Espresso, de Sabrina Carpenter.
Só no mês de abril, essa música chegou a bater a marca de 1,6 bilhão de plays. Desde que a gente terminou, ela não namorou mais. Já no Brasil, quem liderou essa lista de artistas mais escutados em 2024 foi a dupla Henrique e Juliano. O funk também marcou presença no top 5 dos artistas mais escutados no país, com 3 representantes na plataforma. Essa lista fica completa com a boiadeira Ana Castela. Além de liderar essa lista de artistas, os sertanejos Henrique e Juliano ainda emplacaram a primeira e segunda colocação nessa lista de álbuns mais escutados desse ano. E quem pegou os fãs de surpresa foi o cantor The Weeknd. Ele anunciou a data de lançamento do novo álbum Hurry Up Tomorrow, para o dia 24 de janeiro do ano que vem. A expectativa é que essa seja a produção responsável por encerrar a trilogia musical começada pelo artista em 2020. Esse novo trabalho deve trazer 2 faixas com a cantora brasileira Anitta, além, é claro, das canções com profundidade emocional e inovações sonoras, já apresentadas pelo músico durante os shows nos últimos meses deste ano. Ainda com parte desse lançamento, The Weeknd anunciou um show único para o dia 25 de janeiro, no estádio da Califórnia, lá nos Estados Unidos. E se você pensou em tentar comprar uma entrada, já pode esquecer essa ideia. Os 89 mil ingressos disponibilizados acabaram em menos de 30 minutos. Agora, resta esperar se The Weeknd vai anunciar um retorno para o Brasil e ainda com um novo álbum. O Festival de Música Popload divulgou todas as atrações que estarão na edição de 2025. Entre os principais nomes estão os brasileiríssimos Terno Rei e Samuel Rosa. Já entre os artistas internacionais, foram confirmadas a pianista e compositora Norah Jones e teremos pela primeira vez no Brasil a cantora Kim Gordon. Esse evento está com data confirmada para o dia 31 de maio no Parque Ibirapuera e marca o retorno do festival depois de um hiato de 2 anos. Na última edição, em 2022, subiram ao palco Jack White, Pete e a banda Fresno. Já em edições passadas, nomes como Lorde e Tame Impala já se apresentaram na capital paulista. Os ingressos para esse evento já estão sendo vendidos e variam entre R$ 390,00 a meia entrada e R$ 780,00 a inteira. A banda de rock AC/DC anunciou novos shows para a turnê Power Up no ano que vem. O grupo agendou 15 apresentações na América do Norte entre abril e maio de 2025. Agora a expectativa é que eles aproveitem essa passagem por lá e também anunciem shows na América do Sul. A última vez que o AC/DC se apresentou no Brasil foi em 2009, na turnê do álbum Black Eyes. E de lá pra cá, esse grupo lançou mais 2 álbuns de estúdio, o último deles em 2020, e que dá nome à turnê atual. Mas e aí? Será que dessa vez teremos o tão aguardado retorno dos palcos brasileiros? Olha, é bem provável que aí no seu celular você já tenha visto vídeos ou até memes de uma filhote de hipopótamo pigmeu. A pequena Mudengue tem apenas 4 meses de vida, mas já é uma celebridade mundial. E o dia a dia dela passou a ser acompanhado em várias partes do planeta. Essa é a maior fofura que você vai ver hoje. Hoje, amanhã e a semana toda. Afinal, não é sempre que a gente se depara com uma gracinha dessa, né? Apresento a Mudengue, ou porquinha fofinha em português, mas na verdade ela não é uma porquinha não, e sim uma fêmea de hipopótamo pigmeu. A estrela de um zoológico que fica a 100 quilômetros da capital da Tailândia, Bangkok. E faz o maior sucesso na internet.
desde que nasceu, Mudeng tem atraído muitos turistas. São 10 mil só aos finais de semana. O lugar é grande, cheio de bichos. Mas cadê a hipo bebê? Já, já a gente encontra. Antes, vamos dar um pulinho lá na Flórida, nos Estados Unidos, onde eu encontrei a Ruka, que é da mesma família da Mudeng. O hipopótamo pigmeu é uma espécie ameaçada de extinção. Nós trabalhamos com muitos zoológicos diferentes. Para garantir o programa de sobrevivência, queremos mais filhotes para contribuir com essa espécie. A Ruka nasceu tem 6 meses e ela já está com quase 70 quilos. Ela pode atingir o tamanho da mãe dela com aproximadamente 300 quilos. Muito menos do que o hipopótamo comum, que chega a pesar até 3 toneladas. Ruka sempre está assim, grudadinha na mãe. As duas são um chamego só. Eles vão gastar muito menos tempo na água e muito mais tempo explorando na terra. Mas a Ruka é uma exceção à regra. Adora um banho de lago. E sabe do que mais essa espécie gosta? Comer, claro! Eles só bebem leite nos primeiros meses. Depois, comem a comida da mãe. Se a mãe vai comer grama, o filhote vai comer também. Agora, a Ruka tem dieta própria. Ela já é uma garota, começando a comer alimentos sólidos. A Ruka ainda é jovem. Não está 100% à vontade com os humanos. Ela está se acostumando a nos ter como tratadores, receber a comida da nossa mão e conviver com a gente. E já que o hipopótamo pigmeu é uma espécie em extinção, eu gostaria de saber da Kelly qual é a maior dificuldade de cuidar desse tipo de animal. A gente tem que trabalhar meio protegido por barreiras. Às vezes, não é tão fácil treinar alguns comportamentos por causa dessas barreiras. Mas tudo depende da nossa relação com ela. Então, o desafio é definitivamente divertido. Kelly confirma que a Mudeng, a prima famosa da Ruka lá na Tailândia, aguçou a curiosidade sobre os hipopótamos pigmeus pelo mundo. Graças a Mudeng, a Ruka também ganhou um pouco de publicidade. E olha lá a bonita tirando uma soneca. Mudeng tem só 4 meses. É a 7ª filhote de hipopótamos pigmeus desse zoológico tailandês. A bebê não desgruda da mãe, a Jonah. Pelas redes sociais, os fãs puderam acompanhar o crescimento e desenvolvimento da pequena, dormindo, pulando e até nervosinha com o tratador. Muito temperamental ela. Não é nada. Mudeng faz tanto sucesso que todo mundo quer levar uma recordação dela para casa. São roupas, pelúcias e até bolos da Mudeng. É difícil encontrar alguém que não goste de hambúrguer. Com queijo, bacon, salada, ovo, vale quase tudo na hora de montar o lanche. Mas e que tal uma versão de sobremesa? Olha, essa ideia já existe, mas fica a pergunta, como será que ela é feita? Fala a verdade aí, eu duvido que você não goste de um suculento hambúrguer. E aqui é assim, quem não sabe brincar, não desce pro play, não. Já viu um enroladinho de cheeseburger? Vocês não estão entendendo isso aqui, não. Ah. E que tal esse monstro de hambúrguer? Com carne de churrasqueira argentina, 2 queijos empanados e geleia de damasco. Vou falar uma coisa pra vocês? Posso falar? É melhor não falar nada agora. E de sobremesa, claro, hambúrguer doce. Como será isso, hein? O Comendo Por Aí hoje está
hamburguístico. Hamburguístico porque a gente está falando do lanche mais conhecido do planeta Terra. E quando a gente fala disso, a gente vai falar, mas espera aí, de onde vem um hambúrguer, hein? Ah, ele veio dos Estados Unidos. Só que não. Os hambúrgueres ganharam forma e espaço e se espalharam pelo mundo através de uma cidade da Alemanha chamada Hamburgo. Por isso, hambúrguer. Ou seja, comendo por aí também é muita cultura, mas também é muita comilança. Como o nosso tema hoje é essa maravilha, eu quero um aquecimento, tá, direção? Por favor, antes da entrada. E claro, com a gente, exagero pouco é bobagem. Vamos para um rodízio de mini hambúrgueres. São mais de 60 combinações diferentes. Tem hambúrguer tradicional, com bacon e ovo, de filé mignon, de picanha, de costela. É hambúrguer para todos os gostos. Aqui, quem paga, come até cansar. Média de 7 lanches por pessoa, nós estamos falando aí em 2.100 lanches. 2.100 lanches num dia cheio, de casa cheia. Isso. Isso sim é o que chamamos de explosão de sabores. E tem gente que chega com muita, mas muita fome. Quem já veio aqui e comeu mais desses hambúrgueres aqui? Quantos comeu? Olha, na verdade, nós temos dois números, né? Dois recordes. O de comedores profissionais, que chegou a 60 hambúrgueres. Sim, 60. São quatro bandejas dessas aqui que você colocou na mesa pra gente. Quatro bandejas dessas. E um ser humano normal, comeu duas bandejas dessas. Duas comeu 30 lanches. Eu não cheguei a tanto, mas me diverti bem, viu? Hambúrguer frito, mas que não tem formato de hambúrguer? O que está acontecendo aqui com a minha entradinha, hein? Qual deles é o cheeseburger? Essa conversa tá estranha, hein? Aqui no meio tem um cheeseburger. Tem um cheeseburger aqui? Tem. Não parece, mas tem. Como é que eu vou descobrir isso aqui? Aí tá fácil. Aqui não tem. Aqui tem batata com uma carne... De porco defumado. Aqui é um frango crocante. Frango crocante com geleia de pimenta então, e... Então, já tô tendo que tirar. Seria uma pegadinha? E esse cheeseburger pode estar dentro da coxinha? Parece uma coxinha. E é uma coxinha. E é uma coxinha. É uma coxinha sem massa. Isso aqui parece dadinho de tapioca. Pode ser uma enganação também. Pode ser uma enganação. É um dadinho de tapioca. Descobrimos na última opção. Gente, vocês não estão entendendo isso aqui, tá vendo? É a carne do cheeseburger, é o cheddar do cheeseburger e o pão é o enroladinho frito. Mas, como na vida, temos de seguir em frente. Bem, como se fosse difícil, né? Hora do prato principal, e aí me falaram, como é que um prato principal pode ser hambúrguer? Falei, aí a gente dá um jeito, né? Mas aí, quando me disseram que esse prato principal é um hambúrguer num pão preto australiano e que vai um tolete de um queijo empanado e por cima geleia de damasco, eu falei, oi? É verdade? Será que é? Será que não é? Eu vou descobrir agora, porque eu tô salivando só de pensar, tá um aguaceiro danado na boca, vambora aqui. Oi, gente, tudo bem? Boa tarde. Com licença. Cheguei na hora certa, né? Oi, oi, Opa, todo mundo. Tudo bem, Lígia? É com você mesmo. Como você tá? Tudo bem? Tudo ótimo, e você? Eu tô ótimo, mas eu posso ficar bem melhor. Sim. Por quê? Porque eu fiquei sabendo de um lanche aqui que eu não vi em lugar nenhum. Se segura aí. Pra começar, o hambúrguer artesanal e grelhado na parrilla, uma churrasqueira argentina com carvão e madeira para defumar a carne. Mussarela e queijo brie empanados e fritos. E a montagem? Ah, a montagem é um tapa na cara da gente. Pão preto, maionese verde e sobre aquele hambúrguer grelhado, queijo emmental derretido no maçarico. Quer mais? Ah, tá bom. Tem geleia de damasco e rúcula para dar aquele contraste de sabores. Fecha o pão e fim de papo. Então, bora comer, né? Olha isso aqui. Olha.
Vocês não estão entendendo o que é isso aqui. Ó, vou falar uma coisa pra você. Não vou passar pra marmita. Põe aí, passa pra marmita, mas não vai passar. Porque isso aqui vai terminar é agora. Parabéns. Obrigada. Que sensacional, que delícia. Gente, é o seguinte. Ô, coisa boa! E ainda não acabou. Eita, nós! Hora do momento mais importante de todos, porque eu salivo só de pensar em sobremesa. Mas aí você olha e fala assim, vamos do quê? Hambúrguer de sobremesa? Como é que é esse hambúrguer? Como é que é esse pão? Como é que é o recheio, Bruno Henrique? Tudo bem? Beleza, como é que você tá? Tranquilo. Como é que funciona isso, velho? Como é que você consegue fazer um sanduíche doce desse jeito? A gente, desde 2018, criou algo que não tinha no mercado. Fizemos um hambúrguer bem diferente, com todos os ingredientes doces. É muito atrevimento mesmo, né? Pão de donuts, hambúrguer de creme de avelã empanado e frito. E na montagem, é aquela perdição. 150 gramas de amor aqui. Aí vem creme de confeiteiro, raspas de chocolate meio amargo, uma redução de frutas vermelhas para fechar com chave de ouro. E ainda um açúcar de confeiteiro para dar o toque final. Ô, Bruno, como você já tá com o prato aí, eu vou trazer o outro para mim aqui, você. Você vai querer, não? Ah, eu quero um pedacinho. Gente, olha isso aqui. Nossa, eu vou para cima. Não tem brincadeira. Ó. Que tortura, hein? Sabe quando uma coisa é muito boa, a gente quer levar para casa? Sabe, né? Minha diretora, por favor. Sabe o que é isso? Marmita. Marmita. Então vamos comigo. Um, dois, três e... Passa pra marmita. Passa pra marmita. Ah, ai, dá licença. Tem que dar pra casa. Socorro. Criatividade e muito sabor. O hambúrguer e seus encantos. Do começo... ao fim. A maçã é uma fruta muito comum do nosso dia a dia, mas você sabia que na Argentina a fruta é motivo de orgulho? O país está entre os maiores produtores na América Latina e se destaca pelas variedades de maçã que exporta para o mundo todo. O que a Argentina exporta para o mundo de melhor? Pensou no futebol, né? No Messi. Tem carne também, vinhos, doce de leite, tudo bem. Mas tem algo que diariamente você pode encontrar em feiras ou mercados no Brasil que também é produto exportação dos hermanos. As maçãs argentinas, que por aqui são chamadas de manzanas. O Brasil também é um grande produtor de maçãs. Está hoje entre os 10 maiores do mundo, com maçãs do tipo Fuji e Gala. O que diferencia os argentinos é a variedade que eles produzem. Por aqui, pode-se encontrar 8 tipos diferentes de maçãs. Juan trabalha como vendedor de maçãs há mais de 30 anos, em uma empresa que existe desde a década de 60, e nos explica que as diferenças estão na coloração e, principalmente, no gosto. E temos variedades novas, como a Crispim e a Pink Lady, que são variedades que estão migrando para o futuro do gosto do consumidor. Nessa época do ano, aqui na Argentina, no Mercadão Central, você pode encontrar 4 variedades que estão sendo vendidas nesse momento. Por exemplo, essa daqui, ó, a Red Delicious, como é chamada, ou na tradução, vermelha deliciosa. É a maçã mais vendida, mais produzida aqui no mercado interno da Argentina. Além dela, tem também essa maçã verde, utilizada para cozinha europeia, enfim, para cozinha de todo o mundo, ela é muito utilizada e muito vendida. Essa terceira aqui, segundo os argentinos, é uma maçã para fazer sobremesa. Ela vai ao forno, você pode cortar, colocar mel, vinho, enfim, comer com uma colher depois de colocá-la no forno. E por fim, a Crispin, como eles dizem, que é uma maçã que foi produzida e pensada para não ser nem tão doce e nem tão ácida. Seria a maçã premium, o carro-chefe desse momento. E é ela que eu vou provar agora, mas sem morder. Eles têm um jeito todo especial para a gente provar. O Juan, inclusive, tem um cortador especial de maçãs bem prático. Realmente é uma... Ela é bem
refrescante a palavra. Fomos até o Mercado Central de Buenos Aires, o principal entreposto da Argentina e de onde saem frutas e hortaliças para todo o país. Aqui a maçã, ou manzana, sempre teve papel de destaque. A história da Argentina na produção de maçãs é muito longa, de maçãs e peras. A quantidade e variedade de maçãs que temos são muito apreciadas no mundo. Por isso, estamos entre os primeiros produtores e exportadores mundiais. Hoje, a produção da fruta na Argentina concentra-se no sul do país, em áreas mais frias, principalmente nas províncias de Rio Negro e Neuquén. No total, a Argentina produz anualmente 514 mil toneladas de maçãs, sendo a 29ª no ranking mundial. Hoje, a exportação de maçãs ainda é muito importante, mas o consumo interno é responsável por mais da metade da produção. O argentino tem orgulho e gosta das manzanas. Além da variedade, eles se gabam dizendo que a maçã produzida aqui é mais saborosa. Uma curiosidade que a gente encontrou aqui no mercado e me explicaram, por exemplo, olha só, aqui vendem-se maçãs chilenas. A coloração é diferente, é uma cor mais vermelha, né, como você pode ver. Muitas vezes a chilena é usada como decoração ou algo para mostrar uma maçã mais vermelha, mas quando o quesito é sabor, o argentino prefere mesmo produto nacional. Park é sul-coreano. Vive em Buenos Aires há alguns anos e conta que a Coreia do Sul também produz maçãs, mas que as argentinas são muito melhores. Sim, aqui a qualidade é melhor. Mas independentemente se é argentina ou brasileira, a maçã é considerada um superalimento e uma aliada para se ter uma vida saudável. Porque ela te ajuda na digestão, no controle do colesterol. Elas também têm uma ação antioxidativa maravilhosa, elas combatem radicais livres. Isso vai te ajudar muito na prevenção de doenças cardiovasculares, principalmente. Ajuda na prevenção de doenças e pode ser uma excelente opção para aqueles que estão de dieta. Ela é baixa em calorias e, por conta das fibras, ela se torna uma opção maravilhosa para dar saciedade. Ou seja, aproveita a rivalidade Brasil e Argentina e prova as duas para ver qual é melhor. O seu corpo, a sua saúde e os produtores de maçãs ou manzanas agradecem. Um engenheiro alemão embarcou em uma aventura de tirar o fôlego. Ele quer quebrar o recorde de pessoa que passou mais tempo debaixo da água sem despressurização. E para isso ele montou uma verdadeira casa no mar. Para aguentar a jornada. O fundo do mar. Esse é o endereço do alemão Rüdiger Koch nos últimos 2 meses e nas próximas semanas. O engenheiro espacial de 59 anos quer quebrar o recorde mundial de pessoa que passou mais tempo debaixo d'água sem despressurização. A meta é chegar aos 120 dias, 20 a mais do que a marca atual. A casa onde ele planeja cumprir o desafio fica a 11 metros de profundidade, distante a uma viagem de 15 minutos de barco da costa do Panamá, na América Central. No espaço de 30 metros quadrados, Rüdiger tem acesso a quase tudo: cama, televisão, computador, bicicleta ergométrica, energia solar e até internet via satélite. A única coisa que falta é um chuveiro. Não sinto que estou sofrendo aqui embaixo, nem um pouco. O mais difícil é que, bem, às vezes eu gostaria de mergulhar. Além de todos esses recursos, o aventureiro conta com a ajuda de um especialista em segurança, que fica na parte de cima da estrutura e monitora o parceiro por meio de câmeras. Estando aqui, me certifico de que temos eletricidade, porque se cortar lá embaixo, não há nada que ele possa fazer. Precisamos ligar o gerador, precisamos fazer outras coisas. Se ele precisar de algo, não sei, posso trazer café pela manhã, por exemplo. A comida de Rüdiger vem de fora, assim como os médicos e familiares que visitam o alemão de vez em quando.
Mas mesmo quando não estão por perto, ele não se sente sozinho, graças às janelas que garantem uma vista de 360 graus e a própria cápsula, construída com um material semelhante ao das conchas, o que atrai corais e peixes. À noite você pode ouvir todos os crustáceos, como estalos e coisas assim. E há os peixes lá fora, e há todas essas coisas. Isso não estava aqui antes de chegarmos. A previsão é que a aventura termine no dia 24 de janeiro do ano que vem. Até lá, o fã do Capitão Nemo, que carrega consigo o clássico livro 20 mil léguas submarinas, escrito pelo francês Júlio Verne, busca demonstrar que o fundo do mar reserva histórias promissoras e possivelmente épicas. O que estávamos tentando fazer aqui é provar que os mares são, na verdade, um ambiente viável para a expansão humana. E então, forçar os limites dessa fronteira. So, push the frontier. But then I don't really need that. Acredite, o uso do celular pode causar problemas no pescoço, na coluna e nos braços. E não dá para deixar para lá o desconforto. Então veja como diminuir esse risco. Cantora, empresária e uma rotina que exige muito fôlego. Longe do palco, a Lorena quase sempre está no celular. Eu resolvo tudo aqui, desde do meu filho, da gravação DVD, tanto do meu trabalho, tanto de shows, agenda, transferências, pagamento dos meus músicos. É tanto tempo de cabeça para baixo, olhando para a tela, que o corpo sente os efeitos da postura. Dor no pescoço, na parte do pescoço aqui, e ele irradia para minha coluna. Um tipo de reclamação que tem sido comum. Os sintomas físicos associados ao aparelho nas mãos incluem ainda, além da dor no pescoço, formigamento nas pontas dos dedos ou mesmo perda de sensibilidade. Sinal de que a má postura está levando à compressão dos nervos. Onde que dói geralmente, pessoal? Aqui, na nuca e depois aqui mais para baixo. Dor no pescoço que irradiou uma grande dor no braço insuportável, que acho que era uma tendinite. Você sente um incômodo a partir dessa região aqui, né? E fica uma dor intermitente. Uma linha da ortopedia dá nome a isso, a síndrome do pescoço de texto. Um conjunto de sintomas associados à recorrente projeção da cabeça para frente enquanto manuseamos celulares e tablets. Na posição reta, a nossa cabeça provoca uma carga na coluna cervical entre 5 e 10 quilos. Numa inclinação de 30 graus, o peso passa a ser 15 quilos. Em 60 graus, esse peso pode chegar a 25 quilos. Nós denominamos síndrome porque ele é um conjunto de fatores. Não só a dor, como alterações ligamentares nas articulações da coluna, podendo atingir também disco da coluna, ocasionando hérnia de disco, compressões de nervos e irradiação, não só para a região do trapézio, pescoço e para os braços. É muito comum a pessoa que tem essa dor cervical ter dor e radiação até para a região dorsal, indo para as escápulas. Inclusive, estou indo no médico agora para ver a coluna. Onde que dói? É aqui assim, ó. Você acha que é por quê? Muito tempo no celular? Como é que funciona? Sim, sim. Mas essa relação direta entre dor cervical e uso de telas não é um consenso entre médicos. Pelo menos não como causa única desses problemas. O uso excessivo de aparelho celular, ele está intimamente relacionado a outros fatores que, de fato, têm relação com dores cervicais. Por exemplo, quem usa muito celular tende a ser mais sedentário, ter mais sobrepeso, ser mais estressado e ter mais transtorno de ansiedade. E são fatores que, sabidamente, cientificamente comprovado, têm relação direta com o surgimento de dores cervicais. Sobre prevenção, não tem outro caminho senão corrigir o que está errado. Os médicos orientam tentar usar menos o celular. Quando não for possível, o aparelho deve ser usado de forma elevada, com a tela
na altura dos olhos para evitar esta postura. Muitas coisas feitas aqui podem ser feitas também no computador e respeitando a boa postura, com a tela na altura dos olhos. O recomendado é fazer uma pausa e alongamentos a cada hora de uso dos aparelhos, além de outros cuidados para a saúde geral do corpo. Fazer exercícios durante o dia, exercício de alongamento, exercício físico também no dia a dia ajuda a gente a ter um fortalecimento melhor da musculatura, tá? E diminuir as horas que a gente usa durante o dia no aparelho. Se você está procurando algum programa para os próximos dias, então já pode reservar um espaço aí na sua agenda, porque nós separamos algumas atividades culturais para agitar a sua semana. Começou o Natal do Ibira, em São Paulo, e pela primeira vez os visitantes poderão passear por dentro da árvore, que tem 57 metros de altura. Decorada e iluminada, essa atração é ponto turístico para quem visita a cidade nessa época do ano. Entre as atrações da programação de Natal estão a Casa do Papai Noel, a Vila Natalina e a Parada de Natal, além de um show no Lago do Parque. O Natal do Ibira fica disponível até o dia 5 de janeiro no Parque Ibirapuera. Os horários e preços dessas atrações são variados, mas as visitas na árvore são realizadas todos os dias, das 7h30 da noite às 10h. Com entrada gratuita. E vale conferir a programação completa e os detalhes no Instagram Urbia Parques. Depois de passar por 20 cidades, chegou em São Paulo essa semana a The Friends Experience, uma experiência imersiva para os fãs dessa série de enorme sucesso. Estreando pela primeira vez na América do Sul, essa exposição pretende transportar o público para dentro dos sets da série, que completa 30 anos. Repleta de cenários e objetos que são icônicos, os visitantes poderão interagir com os elementos da série e recriar suas cenas favoritas. É possível visitar o famoso Café Central Park, conhecer o apartamento de Monica Rachel com a porta roxa que virou um símbolo dessa série. E claro, até ajudar o Ross a subir com o sofá pelas escadas. A exposição fica disponível até o dia 23 de fevereiro de 2025 no Shopping Cidade São Paulo, Avenida Paulista. O funcionamento é de terça a domingo, das 10 da manhã às 9 da noite. E as entradas custam a partir de R$ 40. Estou aqui hoje, vou contar a história da minha vida. Depois de 20 anos da estreia e contabilizando mais de 1 milhão de espectadores, Marcelo Médici está de volta com mais uma temporada da comédia Cada Um com Seus Problemas. O espetáculo de grande sucesso conta a história de um ator de teatro que desiste de fazer a sua apresentação e começa a contar suas próprias experiências. Ao decorrer dessa peça, surgem outros personagens que, com muito humor, comentam diversas situações que vão surgindo. O ator surpreende o seu público com tamanha versatilidade e improviso durante o espetáculo. A temporada vai até o dia 15 de dezembro, no Teatro Renascense, em São Paulo. As sessões acontecem aos sábados, às 7 da noite, e aos domingos, às 5 da tarde. A classificação é a partir dos 14 anos. A entrada custa R$ 140,00 a inteira e R$ 70,00 a meia. Alô, amigos do Zapin, eu sou Marcelo Médici e estou aqui para dar um recado. São as últimas apresentações da supercomédia Cada Um com Seus Problemas no Teatro Renaissance, em São Paulo. Sábado às 7 horas da noite, domingo às 5 horas da tarde, até o dia 15 de dezembro. Eu espero você. Para quem está procurando um passeio diferente para o final de semana, o Farol Santander está recebendo a exposição Viagem ao Centro da Terra, da artista Denise Milan. Essa mostra utiliza rochas, cristais e minerais, combinando o real e o imaginário, para levar o visitante ao centro da Terra. Esse conceito foi inspirado no livro de Júlio Verne, de mesmo nome e que conta a história de um professor e seu sobrinho, desvendando os mistérios do mundo subterrâneo. Artista que utiliza pedras como eixo criativo, tem um olhar que é único e repassa aos visitantes histórias e formatos incríveis que os minerais carregam. Ao todo, são 18 obras que prometem fazer com que o convidado se sinta imerso nessas maravilhas e belezas que podem estar escondidas debaixo dos nossos pés. Essa mostra está disponível no Farol Santander, no centro de São Paulo.
O espaço funciona de terça a domingo, das 9 da manhã às 8 da noite. E a classificação é livre. A meia entrada custa R$ 20 e a inteira sai por R$ 40. O Zapping de hoje fica por aqui. Eu agradeço demais a sua audiência. E olha, não se esqueça, você pode rever essa edição na íntegra lá no nosso canal do YouTube. A gente se vê no próximo sábado e eu vou ficar aqui te esperando. Até lá!